E aí, meu povo? O vídeo de hoje eu vim mostrar pra vocês, fazer uma rápida resenha sobre o celular J5, o Samsung J5. Eu não vou conseguir explicar muita coisa pra vocês também, essa é uma primeira resenha, eu posso fazer uma outra depois, porque tem pouco tempo que eu tô com o celular. É lógico que eu também não sou uma pessoa que uso muitas coisas no celular, basicamente a câmera e os aplicativos de mensagem, redes sociais, essas coisas. E agora eu uso alguns aplicativos de edição de fotos. Eu vim mostrar pra vocês por que que eu escolhi esse celular e também as coisas que estão me agradando e que não estão me agradando nele. Alguns amigos meus, minha cunhada, um primo, eles tinham esse aparelho aqui. Eu procurei saber com eles se eles gostavam e tal. E pesquisei na internet e descobri que ele é tipo um dos celulares mais vendidos nos últimos meses no Brasil, porque ele tem um custo-benefício muito bom. Então assim, a média do preço dele, quando ele saiu, ele tava uns R$1.000 mais ou menos. E aí foi baixando, foi ficando 900, 800, minha cunhada e meu primo já pagaram um pouco mais caro e eu consegui comprar ele por R$700. Na verdade foi até um pouco mais barato porque saiu, teve um descontinho. Mas isso no site, porque nas lojas físicas ele é mais caro, ele sai a R$800. A primeira coisa que eu ia procurar quando eu ia olhar o celular, eu procurava o megapixel da câmera, tanto o frontal quanto a traseira, pra saber a qualidade, pra não me arrepender. As pessoas que eu sabia que já tinham, eu perguntei também, e elas só falaram que às vezes de noite não tem aquela coisa de câmera profissional, óbvio, porque acaba saindo um pouco escuro, um pouco tremido, não dá tempo quando são várias fotos ou quando a pessoa tá em movimento, um evento, alguma coisa assim, essa foto não fica maravilhosa. Mas pra mim tudo bem. Vou mostrar pra vocês aí de pertinho as configurações, algumas coisas que ele tem. E assim, eu tô gostando muito, tá bom? Então, vou mostrar pra vocês de pertinho. Então, gente, olha só. Esse aqui é o meu celular. Eu tô usando esse desenho bonitinho aí de fundo. E aí ele muda, na verdade ele não muda só o fundo, ele muda toda a estrutura. Vocês olharem aqui embaixo, essas coisinhas aqui também ficam diferentes. Tá? A câmera também fica bonitinha. Se você mudar o tema, elas mudam também. Então aqui eu tenho os aplicativos, os principais, as imagens também. Não tem tanta coisa assim, mas cabe bastante coisa. E ele tem essa várias páginas assim, ó, pra você conseguir trocar. O layout é mais uma coisa pessoal, né? Cada um organiza do jeito que quer, no espaço que quer. Eu vou tirar aqui a capa pra mostrar pra vocês como é que ele é de pertinho. Atrás, ele é esse dourado aqui, ó. Esse daqui não é o metal, tá? Tem um J5 metal. Que essa capa aqui, ela é mais resistente. Ela é tipo um metal. Essa aqui é tipo um plástico. Ela é bem frágilzinho, já vi bastante gente falando isso na internet, e é verdade. Vou tentar tirar só um pedacinho aqui pra vocês. Ó. Ela é bem frágil, ó. É quase um papelzinho, ela é bem fininha. Então assim, é bom evitar ficar tirando, colocando toda hora. Como a gente não tem muita necessidade de fazer isso, né? Então é tranquilo. Aqui é o botão de bloquear e de ligar e desligar. O botão de volume é do outro lado. Aqui. Volume, subir e baixar. E aí tem um alto-falante aqui de som. Aqui embaixo pra carregar. E esse daqui é do fone. É estranho do fone embaixo, porque quando você coloca na bolsa ou no celular, você tem que botar assim de cabeça pra baixo. Mas nenhum grande problema. Ele tem um bom designer pra segurar. Eu gostei dele assim. Achei fácil de segurar, mas dá um medinho de escorregar, porque ele é bem lisinho. Então, a capa é legal, essas capinhas que tem, tipo, umas bolinhas aqui do lado. Que aí ele é meio que trava na hora de segurar. Tem a configuração aqui do OK Google. Que mais? Ele aparece a hora aqui, aí você escolhe. Essas coisas todas você escolhe, né, gente? Não tem muito o que dizer sobre isso daqui. Vou mostrar aqui calendário, como que ele aparece. Ó. Calendário, a gente pode colocar os eventos aqui no maisinho. Tem reloginho, mesma coisa, despertadores. Tem cronômetro, temporizador, relógio mundial. Gente, igual a qualquer outro celular. Vou mostrar aqui na configuração pra vocês o armazenamento. Ele tem, ó, 16 GB de espaço, eu tô usando 12, meu cartão de memória tem
Mentira, 2 GB, ele tá dizendo que tem menos, mas ele tem menos. Mas, e eu tô usando só um pouquinho dele. A câmera, vou lá na câmera. A câmera, gente. Essa é a câmera, ó. Não sei se vocês conseguem ter noção aí da qualidade da câmera. O flash é essa luzinha aqui que eu falei, ó. Ele tá no automático, mas se eu colocar no on, quando eu ligar, ó lá, ele já bate normal. Se eu colocar no frontal, no off, aliás, se eu colocar no off, ela fica desligada e não vai bater de jeito nenhum o flash. Agora, na câmera frontal, tem aqui, ó, a opção do flash, olha o que acontece. A luz já fica acesa direto. Então, se você quiser se ajeitar, dá pra se ajeitar. Se você quiser desligar, tem a opção de embelezar. Essas opções aqui de embelezar, temporizador, edição, aí configuração aqui. Você pode mudar o tamanho da foto, o tamanho do vídeo, megapixel também da câmera. Deixa eu voltar pra lá. Aqui no modo, ó. Tem aquelas opções de foto que eu falei pra vocês, ó. Esporte geralmente tem, que eu acho que é uma opção pra você conseguir tirar foto de coisas em movimento com mais facilidade de não sair tremida. Esse embeleza rosto aqui é maravilhoso, gente. Ele passa tipo um blur na foto. A panorama, que também dá pra fazer, ó, deixa eu fazer. Ó. Olha, bagunça! Vamos lá. Olha aí, ela fica pega um bom pedaço. Se vocês fizerem num lugar muito mais aberto, vai pegar bem melhor, tá? Esse automático, nada demais. Esse Pro, não tenho certeza porque eu ainda não mexi muito, mas ele é tipo a câmera profissional, que ele tem o ISO pra você ajustar, tem algumas coisinhas assim. A sequencial é aquela que você tira várias quando você dá um clique só. E esse som e foto aqui, eu não achei muito útil, não. Mas você, quando ativa ele, você bate uma foto e sai, acho que 5 segundos de som na foto. O que pra mim não faz muito sentido. Bom, acho que da câmera é isso. Telefone também. Ó, normalzinho. A rádio. Também tem um mistério, você consegue salvar. Acho que você quer. E eu tô sem fone de ouvido agora, então não vai dar pra ouvir. Mas ela tem um alto-falante bem bom também, tá, gente? O bloco de notas que já vem aí, ó. Ele é bem legal, você consegue dividir por cadernos aqui. E adicionar. Ou pesquisar alguma nota que você já fez. Ou gravar por voz também, tá? Gente, eu botei um trechinho aqui de um vídeo meu mesmo, né? Claro, pra me autodivulgar. Pra vocês terem uma noção mais ou menos da qualidade do vídeo quando a gente assiste. E esse vídeo aí eu fiz com o celular. E o áudio também, eu vou botar pra vocês aqui. Inclusive, eu vou deixar pra vocês o link de 2 vídeos que eu postei já no canal aqui, 2 vlogs que eu fiz com o celular, que é uma coisa que me ajuda muito, porque eu só tenho a câmera que eu tô falando pra vocês aqui. E ela é uma câmera muito grande pra eu levar pra fazer vlog na rua, então assim, eu não consigo nem segurar ela direito. Então assim, pra fazer vlog, gente, é maravilhoso, porque ele não é a câmera ultra HD, mirabolante, mas a qualidade é bem boa. É lógico que se tiver de noite já vai perder um pouco de qualidade, mas o áudio também tá em conta. Eu só tive problema com o áudio, tipo, muito alto. Se eu for num show e estiver gravando muito de perto, ele vai estourar o áudio. Então, assim, fica a dica aí. Se você quer gravar vlog, se você quer gravar vídeos normais, com lugar, com ambiente normal, ambiente externo, assim, na rua, é tranquilo. O outro celular não tinha uma memória interna muito grande, então tinha aplicativo, tem aplicativo que a gente só consegue salvar na memória interna do celular. E eu tinha esse problema, porque eu não tinha memória interna, não conseguia ter aplicativo, não conseguia nem editar as fotos direito. Enfim, esse daqui ele tem 16 GB de memória
interna. E aí eu já coloquei um cartão de memória. Ok, pronto. Não travou até agora, travou assim. Ah, eu resolvi usar um monte de coisa ao mesmo tempo, que esse é o mal da humanidade. Abri vários aplicativos, resolvi editar várias fotos ao mesmo tempo, e aí ele travou. Óbvio, você tem que esperar. É igual um computador, gente. O computador pode ser novo, que se você fizer isso, ele vai travar. Acho que é isso. Se vocês tiverem alguma dúvida, ou se você já tem um aparelho desse e você... eu não falei aqui alguma coisa que ele faz ou alguma coisa que é ruim nele, deixa nos comentários, que é bom pra quem estiver pretendendo comprar aí no celular e estiver pesquisando, vai ver esse vídeo e vai ajudar a mais alguém, tá? Enfim, gente, espero que vocês tenham gostado dessa mini resenha aí. Se tiver mais novidades depois pra falar, alguma coisa pra contar, eu gravo um update da resenha. E se vocês tiverem pergunta, deixa nos comentários. Não esquece de me seguir nas redes sociais, Facebook, Instagram, tudo. Tá tudo aqui o link, tá? Vou deixar tudo no box de informações. Se você gostou desse vídeo, deixa seu like aqui. Não esquece, se inscreve pra receber a notificação dos próximos vídeos. E é isso, pessoal. Até o próximo vídeo. Um beijo e...